моториста, beleza? Tartaruga! Можно будет сюда Tá levando pessoas aqui, rapaz. Ei, motor, tá levando dois não, isso vai devagar. Cheguei, graças a Deus. Olá, motorista.
заправки, будьте добры. Esse motorista não sabe dirigir, não. Vai ficar acreditando no trabalho dele. Na остановке, будьте добры. Fala aí, show, tranquilo? Comprado a carteira, vou te denunciar lá na empresa. Na остановке, будьте добры. Thank you.
Opa, tudo bom? E aí, motora? Reclamar na empresa. Motorista, você comprou carteira, foi?
motorista, acordou de mau humor hoje, é, vai devagar, cara. На остановке будьте добры. Sua mãe não. Da rota é. Tá carregando sua mãe não. Nossa, que absurdo.
aí. На остановке будьте добры. Parece que esse motorista não sabe dirigir. Valeu, motor! E aí, motor, beleza? Um ótimo dia pro senhor. Thank you.
На остановке будьте добры. Oi, motor. Tudo bem?